quer aprender a fazer um sanduíche desse tamanho, vem comigo. Você vai precisar de batata palha, pão de forma, salsicha, ketchup e maionese, milho. Eu não gosto, pode tirar essa parte aqui. Eu gosto. Eu não gosto. Então, já, ó. Eu vou pegar o pão e vai passar o ketchup e a maionese. E passa o ketchup e a maionese. Terminar. Vamos cortar a salsicha assim, ó. É só a casca, ó. Um pouquinho de salsicha. Mais grosso assim, gente, ó. Tá? Aí vocês vão pôr isso, né? Salsicha. Vão pôr o milho por cima. Depois que vocês põem o milho, vocês põem mais ketchup e maionese e batata palha. Então você cobre com a batata palha, né? E cobre com pão. Aí, gente, vamos pegar a maionese e vai fazer um enfeite. Qualquer coisa, pra ficar um pãozinho mais animado. Ai, gente, o meu enfeite é um pouquinho ruim, o meu pai. Um aqui no meio. E ficou assim, gente, o meu. Calma aí. Aí, aqui, ó, a grossura. Aqui. E foi isso, gente. Não esquece de deixar seu like. Experimente, é muito gostoso. Eu vou experimentar pra vocês verem que eu... Eu vou experimentar pra ver se tá gostoso. Uou. Essa foi mais uma das minhas. Gente, eu mudei o nome do quadro agora. Essa foi mais uma das minhas ideias de receitas malucas. É isso, não? Ideias de receitas malucas. Depois, né, de deixar seu like. Gente, desculpa por esses dias que eu não fiz vídeos, né? Ó, a salsicha. Tá? Eu faço vídeo todos os dias, às 5h30. Às 5 horas, desculpa. É isso aí. Tchau, galera. Beijo pra vocês.